Sobre a afirmação de Bolsonaro e a situação da Copa América ser realizada aqui no Brasil, nós conversamos agora com um especialista em direito constitucional e direito público, Marcelo Valle. Marcelo, muito bom dia. Existe alguma possibilidade de juridicamente barrarem a Copa? Bom dia, obrigado pela oportunidade. Juridicamente é possível os estados, aí nesse caso, como são independentes, já tem uma decisão anterior do STF dando a eles a autonomia para a tutela da população frente à Covid, os estados eles podem negar a não realização dos jogos da Copa América nos seus respectivos territórios. Além disso, é importante que o Ministério Público Estadual, né, ele analise essas situações e, se ficar comprovado que não há uma segurança plena para esses jogos, indispensável que se utilize de medidas judiciais para a suspensão da Copa América naquele respectivo estado. É indispensável também lembrar que nós não podemos comparar Copa América com Campeonato Brasileiro, não podemos comparar com Copa do Brasil, com Campeonato Paulista, com Taça Libertadores, porque trata-se de uma Copa, sendo que é uma oportunidade de turistas também virem ao Brasil. E vindo ao Brasil, independentemente de não ter público nos estádios, esses turistas estarão no local e poderão aí trazer um maior risco para nós de um aumento da contaminação da Covid e também de novas espécies de Covid mutantes que estão aparecendo em âmbito global. Sem dúvida. Marcelo, bom dia. Mariana falando. Essa questão que você acabou de pontuar é muito importante, até porque algumas, a gente estava até conversando aqui, né, William? Às vezes as pessoas não entendem, poxa, mas não vai ter público. Mas não é porque não vai ter público que não vai haver o interesse dos turistas virem para o Brasil e, de repente, se aglomerarem em alguns outros lugares, além do que os campeonatos estaduais e municipais que ocorrem aqui no Brasil, eles têm um período mais curto do que a duração da Copa América. Agora, a minha pergunta é, como que fica esse entrave se o estado ou o município decidir não sediar e o presidente falar que sim, que tem que sediar? Juridicamente, como que fica isso? Juridicamente falando, é uma situação que não há possibilidade de imposição da União frente a estados e nem a municípios. Nós temos um pacto chamado Pacto Federativo que traz a autonomia para os estados a decidirem a sua auto-organização, seu autodisciplinamento a respeito, sua autolegislação. Nós estamos diante, tá, daí nesse caso, de uma federação, sendo que os seus estados-membros tem o seu poder e sua autonomia de atuação. Então, não há possibilidade de imposição por parte da União para que os estados cumpram com a realização de jogos da Copa América. Sim, mas nada impede o governo federal ou outro estado aceitar a participação do time ou do jogo ali, perfeito? Não tem impedimento legal. O governo pode falar assim, não, tudo bem, São Paulo não quer, mas o Rio vai, topa participar da Copa. E isso não vai impedir a realização do evento. Exatamente. É uma opção estadual no atendimento e realização da Copa no seu respectivo território. Só que aí é importante dizer que nós temos um órgão importantíssimo que tutela a sociedade como um todo aí, que é o Ministério Público daquele estado, e se ele verificar que há um certo risco, ele pode propor medida judicial para se evitar a realização da Copa América naquele local, naquele estado. Marcelo, juridicamente, está sendo feito alguma coisa para prevenir, como, por exemplo, a obrigatoriedade da vacinação desses times, por exemplo? Né? A gente já sabe que, assim, embora exista, né, o desejo da Conmebol de que todas as seleções estivessem vacinadas, efetivamente, até agora, a gente só tem Uruguai, Paraguai, Equador, Chile e Venezuela. Então, quer dizer, como está essa questão jurídica de obrigatoriedades que resguardem também os brasileiros com a realização da Copa América? Sim, é importante dizer que toda e qualquer seleção que adentrar dentro do nosso território, ela tem que cumprir com o mínimo das regras sanitárias que nós temos dentro do nosso território. É indispensável isso. Tá? Se nós estamos falando que todas as
delegações devem estar vacinadas, então todas que cumpram com a devida obrigação. Porque se uma delas não cumprir com essa devida obrigação, obviamente está na ilegalidade. Eu ainda estou na sua fala sobre a comparação entre o futebol que nós temos hoje e a Copa América. A gente está partindo do princípio que isso vai trazer turistas, mas nós não temos o estádio aberto para esses torcedores. O jogo ele vai acontecer na mesma modalidade dos campeonatos que nós temos aqui. E pelo que eu entendo e pelo que a gente vem acompanhando, equipe técnica vacinada, jogadores vacinados. Então, assim, nós já não estamos com esse procedimento aqui no país? Não seria apenas, mas vai ter uma divulgação maior do Brasil, isso vai trazer turistas, mas o Brasil já tem essa natureza do turismo, principalmente pelas suas características. É porque é um evento de grandiosidade. Eu venho acompanhando as nossas fronteiras, né? Esse final de semana eu voltei e simplesmente não havia qualquer tipo de controle dos turistas que estão adentrando no Brasil. Então haverá com certeza um aumento de turistas, porque independentemente de não ter público nos estádios, nós temos no Rio de Janeiro, por exemplo, bares abertos, no Leblon, esse final de semana, parecia que não havia qualquer tipo de restrição junto a esse problema. Então muitos vêm aqui também para o Brasil para esse tipo de turismo, né, para aproveitar que nós estamos diante de uma Copa América, e aí os turistas eles chegam aqui no local para aproveitar também dessas nossas possibilidades e locais belos que nós temos. A minha preocupação total é nesse sentido. Marcelo, você citou que não está havendo esse controle, né, de acesso de turistas aí via aeroportos. Exatamente o que hoje, seja alguma legislação estadual ou até mesmo federal, o que prevê nesse sentido para coibir justamente essa chegada de turistas ao Brasil? São atos que os próprios estados têm autonomia a praticar. Eles podem, aí, nesse caso, cada estado determinar como que aquele turista adentrará no seu território, porque o STF já deu essa autonomia frente a esse problema da nossa pandemia do Covid. Agora, a gente não está muito no campo da ideologia, mas sobre a situação que nós vivemos hoje, um ano pré-eleitoral, a gente tem toda a fala do presidente que sempre acaba reverberando muito, e pelo fato do presidente ter apoiado a realização da Copa, você tem a oposição que começa a atacar a Copa. A gente não está, na verdade, no meio de uma disputa política? Infelizmente, nós temos essa disputa política. Só que eu, como doutor em direitos humanos, eu sempre tenho que levar em consideração, né, a proteção da vida, da integridade física das pessoas. E nós estamos ainda não num momento, né, de estabilidade, efetivamente, dessa pandemia. E nós estamos aí até num risco de uma nova onda, né, nova onda da Covid. Eu sempre me colocarei na posição de proteção à vida. Proteção da vida, com essa proteção de vida, eu sempre levo em consideração que ela seja de todas as formas. Marcelo, eu entendo isso que você está falando e eu acho que é o objetivo de todos nós. Agora, o que a gente percebe que no Brasil tudo vai para o judiciário. É uma judicialização de todos os procedimentos ou de qualquer fala ou de qualquer... Até mesmo o próprio esporte, o futebol agora, vira um grande cenário para uma disputa judicial. Infelizmente, a política que nós temos hoje está gerando essa judicialização constante. Falta diálogo entre os poderes, falta nada mais do que o cumprimento dos princípios da administração pública por parte de todos os nossos gestores, que são da publicidade, impessoalidade, moralidade e eficiência, né? Temos que seguir estritamente o que está na Constituição, que é o direito à saúde. Infelizmente, não há um consenso a respeito e há uma briga política entre o nosso chefe do Poder Executivo Federal com o chefe dos Poderes Executivos Estaduais constantemente. Enquanto não houver uma unidade, haverá essa judicialização.
Marcelo, de um lado nós temos aí o presidente falando que o Brasil está sim pronto para sediar a Copa América. De outro lado, nós tivemos essa crise que culminou no afastamento do presidente da CBF. Como que isso vai se dar? Como que esse afastamento do presidente da CBF pode interferir nesse processo da Copa que começa agora já, né? Pelo que está sendo falado na imprensa, aparentemente a intenção é que ocorrerá, né, a troca de técnico da seleção brasileira, mas eu acho que isso é uma questão que não pode passar pela política, que isso é uma questão interna de capacidade, competência daquele que lá se encontra, independentemente do afastamento do presidente da CBF. Ali é uma questão de competência técnica para o comando da seleção, né? Não podemos politizar essa situação, né? E acredito que quanto mais se politiza isso, mais, aí nesse caso, dá poder para discussões e judicialização das situações. Marcelo, pergunta técnica e eu gostaria muito da sua ajuda nisso. O presidente da República, está escrito ali, Bolsonaro, Brasil está pronto para sediar a Copa América. Fato é, quando o presidente da República toma essa postura e fala isso, ele assume toda a responsabilidade sobre esse pronunciamento. Então, se der certo ou se der errado, é a figura dele que responde? Sim. É, a partir do momento que ele assume o risco de produzir eventual consequência para tanto, ele é responsável. Mas aquele Estado que é anuir também, ele também pode ser responsabilizado. Então, nós estamos diante de uma responsabilidade compartilhada, né? Então, tem que se apurar, e isso com certeza vai ser apurado. Se houver alguma consequência, com certeza vai ser apurado. Servirá de munição, né, para eventual pedido de impeachment, tanto do presidente da República, como também, né, conforme as constituições estaduais, né, dos estados, pedido de impeachment dos seus respectivos governadores. Então, nós temos novos capítulos aí pela frente, sim, mas a responsabilidade, ela cairá especificamente no chefe do Poder Executivo. Seja uma responsabilidade de qualquer dano à vida humana ou de sucesso deste evento no país. Tanto no lado positivo como no negativo, quando o presidente da República assume isso, ele está disposto a tocar à frente e falar assim, não, eu vou fazer o jogo porque eu tenho condições técnicas de absorver essas equipes, tanto para um lado como para o outro. Exatamente, exatamente. Mão de via dupla aí nesse caso. Se houver algum prejuízo, ele será responsabilizado. Mas se houver um sucesso, obviamente que aí nesse caso, ele tem que também ser reconhecido como uma pessoa que praticou o ato de forma correta e atendeu os mínimos, né, atos protetivos junto à sociedade brasileira. Doutor, muito obrigada pelos seus esclarecimentos e presença aqui no Jornal da Manhã, segunda edição. Doutor Marcelo Valle, obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade. Bom dia a todos. Abraços. Abraço.